Oi, gente. Eu sou a Carol Nakamura e vim aqui dar uma dica muito especial para vocês de um produto que eu conheci, tô usando e tô amando. Nossa vida é uma loucura, né? Essa correria do dia a dia, trabalho, filhos, estudos, tudo isso acaba fazendo com que tenhamos uma má alimentação, não ingerindo os nutrientes necessários para manter os nossos cabelos e unhas saudáveis e bonitos. Mas ó, foi justamente pensando nisso que a Innovelle Hair and Nail, através da sua fórmula exclusiva, fornece os principais ativos que são fundamentais para a saúde dos nossos cabelos e das nossas unhas, proporcionando assim a beleza de dentro para fora. Faça como eu, experimente!